Lembrando, chiruzada, que assentamento de refratários só se utiliza cimento e cola AC3 do branco. Por que o branco já faz tudo? Bom, ele tem mais aditivo, ele não suja tanto os refratários, fácil de limpar, ao contrário do AC3 preto, ou marrom ou cinza, como você queira identificá-lo. Outro truque, outro segredo, você tem que fazer uma argamassa não tão dura, não tão mole, e o segredo é bater em torno de 15 minutos com a colher ou com uma furadeira esse traço aí para ativar os aditivos, que são muitos que tem aí dentro, tá bom? Então aqui, gurizada, eu costumo sempre reforçar a parte de trás da lareira. Você vê que tem um vão aqui e eu assentei de qualquer jeito aí os tijolos refratários. Agora eu vou rebocar tudo isso e depois vai vir a segunda parede aqui. Essa que vai fazer o acabamento. Então eu tenho uma distância aqui de 30 centímetros protegendo a parede da casa lá atrás. Toda protegida. Porque aqui vai muito calor. E com o tempo isso aqui pode danificar essa paredezinha simples aí. Pode danificar. Aí você vai dizer, tá, mas aqui é simples. E aqui também é simples. Aqui é dupla, tripla. Tem a externa. Tem a parede por dentro. 10 centímetros de argamassa. E esse tijolo refratário. E por incrível que pareça, o calor intenso mais é na parte de trás ali. Então por isso, sempre reforçando, ó. É uma parede simples, tijolo furado. Então o cuidado redobrado é maior. Inclusive, quando você fecha o registro de calor, que dá aquela pressão maior dentro da lareira, para jogar tudo para esse ambiente aqui. Então tem que redobrar o cuidado aí, principalmente na parte traseira interna da lareira. Então vamos lá, vou mostrar para vocês como é que se faz do jeito certo. Aqui, ó. Vou fazer um rebocão grosso aqui. E aqui nós precisamos reforçar essa parede, além do refratário que está aqui. Vamos meter uma argamassa aqui a fuzel, preenchendo todos os vãos possíveis. Vou deixar agora o refratário fazer o papel dele, dar uma sugada. E aí sim eu vou vir com a outra parede já do acabamento. Aqui, gurizada, com o Marca do Sul você acompanha a sua obra do início ao fim. Todas as etapas, tá bom? Você sabe o que foi feito realmente na sua obra. Então, mesmo você não estando presente na sua obra, você acompanha aí todos os detalhes da construção.